O site possui alguns comandos que permitem fazer a plotagem em 3 dimensões de funções de 2 variáveis. Começando pelo mais simples deles, considere a seguinte função f de xy. Primeiro se define as variáveis da função através do comando var e usamos o comando plot3d, colocando como parâmetros a função que vai ser plotada e os intervalos das variáveis definidas. É interessante também adicionar alguns parâmetros no comando para melhorar a visualização do gráfico. O parâmetro mesh, por exemplo, adiciona uma malha quadriculada no gráfico da função. É possível alterar a cor do gráfico da função através do comando color. Usando então na plotagem da função f, o site retorna o seguinte gráfico. Algumas vezes na plotagem de um gráfico em 3 dimensões, como por exemplo nesse caso, o gráfico parece pontiagudo e não possui uma qualidade muito boa. Nesses casos é possível utilizar o parâmetro plot points para tornar esse gráfico mais suavizado. Colocando um valor de 75 para o parâmetro, obtém-se o seguinte resultado. Quanto maior o valor, mais suavizado o gráfico se torna. Assim como na superposição de gráficos em 2 dimensões se usa o símbolo de mais, o mesmo vale na superposição de gráficos 3D. Considere então, por exemplo, a superposição desses 3 gráficos. Adicionando esse parâmetro, os gráficos se tornam parcialmente translúcidos. Algumas vezes, uma função de mais de uma variável pode ser definida de maneira implícita, como no caso dessa função f. Para esses casos, o site possui um comando específico para fazer a plotagem dessas funções, que é o comando implicit plot3d. Primeiro se define a função, e então o comando irá plotar o conjunto de pontos em que a função definida é igual a zero. Nesse caso, o site vai retornar o seguinte gráfico. Com o SAGE, é possível também fazer a plotagem de funções definidas em coordenadas cilíndricas através do comando cylindrical plot3d. Suponhamos então que uma função seja definida em coordenadas cilíndricas através da função rθz igual a 4. Primeiro se define a função r e então se usa o comando tendo como parâmetros os intervalos de θ e z, o que vai nos retornar esse gráfico. Um outro exemplo seria a função r igual a 2 mais seno de 4z. De forma bem parecida, o comando spherical plot3d plota funções definidas em coordenadas esféricas. Basta definir a função r de θφ e então estabelecer os intervalos das variáveis dentro do comando. Tomando então a seguinte função como exemplo, tem-se o seguinte gráfico como resultado. No caso de curvas no espaço, que são dadas na forma paramétrica, existe o comando parametric plot3d, que faz a plotagem dessas funções. Para isso, define-se primeiro a parametrização da função em termos de uma variável t, então dentro do comando se escreve entre colchetes e separados por vírgula cada parametrização e o intervalo da variável definida, o que nos retorna esse gráfico. Por fim, o site permite fazer a plotagem de campos vetoriais através desse comando. Ele funciona de maneira análoga aos outros. Primeiro se define a função que representa o campo de vetores, então se estabelece os intervalos de cada coordenada. Para a seguinte função vetorial, tem-se o seguinte resultado.